Horto Florestal de São Paulo, julho de 2021, saindo aqui do marco do Trópico de Capricórnio do Museu Florestal Otávio Vec. Vamos descer para a parte plana do parque, onde tem os lagos, né? Muito bonito aqui o Horto Florestal. E principalmente dia de semana, não tem muito movimento, melhor ainda. Muita gente praticando exercício, correndo, caminhando. Muito legal. Lá no fundo, o lago principal. Olha só a altura desse bambuzal. É muito alto. O morador do parque aqui, um residente. Mais dois residentes aqui do parque. Existe uma pequena ilha aqui, estava fechada para reforma, agora eles liberaram. Vamos dar uma chegadinha lá.